Posso entrar? Depende. Como é que você me vê? Qual é a cor da minha aura? Eu te vejo vestido com o uniforme azul da colônia. É só assim que você me vê? Só. Só assim. Então você não é a escolhida. Pode ir agora. De 2 de dezembro de 1938, meia-noite. Acompanhado por 7 anjos em nuvens especiais, forma esteira, me deixaram na casa dos fundos murado, rua São Clemente 301. Eu com lança na mão, nesta nuvens, espírito malíssimo não penetrará. Eu fiquei na calçada esperando no ponto bom de Jardim Leblon, tomei esta condução. Aos 10 minutos fez curva para o lado esquerdo, segue viagem pela praia de Botafogo em sua velocidade normal, observa uma embaixada, curva à esquerda, entra na praia do Flamengo. Logo observei que os fundos do Palácio do Catete, sede de sua excelência presidente dos Estados Unidos do Brasil, um porta de ferro largo com suas grades de ponta de lança sobre pilastras. Até que me prenderam e me levaram para o hospital da Praia Vermelha. E depois me trouxeram para a colônia com 102 doentes num ônibus da Light. Como é que você me vê hoje? Como sempre. Vestido com o uniforme azul da colônia. Você ainda não vê a minha aura. Mas um dia você vai ver. Entra. Meu nome é Rosângela. Rosângela Maria.
E o meu? Você sabe com quem está falando? Claro. Você sabe que lugar é este? Sei. Não. Você não sabe. Vivi muito tempo na Marinha. Viajei por muitos países. Fui sinaleiro e timoneiro. Campeão de boxe. Uma vez eu machuquei esta mão numa luta que eu venci. Foi por isso que você parou de lutar? É. Eu resolvi dar o fora porque os oficiais não gostavam de marinheiro no jornal. Prendiam toda vez que eu tinha luta marcada com o empresário. Aí, eu dei o fora. Mamãe, olha lá Jesus, no fundo do quintal. Esta é a minha biografia. Eu era muito violento. Eu era muito violento. Eu era muito violento. Eu era muito violento.
Me prenderam 3 meses numa solitária. Um dia uma voz me disse que estava na hora de eu começar a reconstruir o mundo. 3 meses depois, eles abriram a porta. Mandaram eu sair. Mas eu não quis. E fiquei mais 7 anos fazendo a minha obra. A linha azul, eu tirava do meu uniforme e depois bordava no lençol. Você não está prestando atenção. Você vai perder de novo. Isso é o que nós vamos ver. Você não sabe com quem você está jogando. Eu sou campeão de xadrez. Eu não vou desistir assim tão fácil. Não vai dar nem tempo. Checkmate.